Salve, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos a mais um Esquenta Super Bowl, Esquenta Pro Super Bowl. Eu sou o Guilherme Beltrão. Enfim, quinta-feira, estamos chegando cada vez mais perto do jogo. Cincinnati Bengals e Los Angeles Rams vão se enfrentar pelo Super Bowl 56. A nossa cobertura aqui na NFL Brasil, ela não para. É conteúdo no Instagram, é conteúdo no TikTok, é conteúdo aqui no YouTube também. E um desses conteúdos, obviamente, é o Esquenta Super Bowl. Comigo, Guilherme Beltrão, entrevistando várias pessoas do futebol, da música, enfim, da internet, por que não, né? Com o Casimiro, que foi segunda-feira que vocês viram. E hoje, cara, talvez seja um dos episódios mais especiais, assim, da minha semana aqui invadindo a NFL Brasil, o YouTube da NFL Brasil, porque hoje a gente tá falando de uma pessoa que, assim, a minha identificação com essa pessoa, ela começou justamente por causa da NFL. Porque, assim, eu sou um cara que gosta de NFL há muitos anos, eu acompanho a NFL há muitos anos. Como vocês sabem muito bem, eu sou torcedor do Flamengo. Então, assim, quando eu descobri que tinha um cara no Flamengo que gostava de NFL, foi a primeira coisa que me fez gostar dele. Aí eu falei, porra, já gosto desse cara, mano. O cara gosta de NFL, pô, o cara gosta de esportes americanos, que eu sei que ele não gosta só de NFL. E aí eu falei, pô, já gosto desse cara de graça. E aí depois o cara foi titular do time, enfim, campeão de muitas coisas, não só com o Flamengo, como com outros grandes clubes. E óbvio que eu tô falando dele, né, galera? William Arão, o grande William Arão do Flamengo, volante, que já foi zagueiro, já foi tanta coisa no Flamengo. Obrigado por receber a gente, amigo. Obrigado pela sua disponibilidade. Cara, um prazer, uma honra falar com você. E é isso, tudo bem? Tudo bem, é uma honra estar falando com você, meu amigo. A gente, pô, já vem se falando aí há algum tempo, marcando games online, e a gente não consegue se encontrar. E agora acho que é o primeiro encontro mesmo, de fato, que a gente tem, né, pessoalmente. E, pô, é um prazer estar falando com você e falar de uma paixão nossa, né, em comum, que é verdade. Além do Flamengo, também é NFL, né? Então, pô, vai ser um bate-papo super legal. Espero que a gente possa se divertir aí. É isso, cara. É o que eu falei pro Arão em off, cara. Eu não vou esconder nada da galera. Pô, falar de coisas que não são de futebol é muito legal, né? Tipo, e, pô, o Arão é um cara que, assim como eu e assim como nós que estamos vendo aqui, né, é um cara que é apaixonado por NFL. Então, porra, a gente poder falar de futebol americano aqui também, tranquilão, vai ser um bate-papo muito legal. E, Arão, vamos começar logo. Eu quero entender primeiro como é que começou essa tua paixão. É algo de muito tempo? É algo mais recente? Foi algum amigo? Algum goleiro? Quem te apresentou a NFL? Conta pra gente como foi. Cara, incrível. Ninguém. Eu comecei a assistir NFL em 2006, que foi minha primeira vez que eu comecei a ter o contato com a NFL. Eu ficava em casa jogando videogame e tinha mania de... Ainda tem até hoje mania de fazer duas coisas ao mesmo tempo. Então eu jogo videogame e tô assistindo alguma outra coisa. E aí começava a colocar na ESPN. E aí começou aquele jogo, eu falei, cara, que jogo legal e tal, né? Pô, jogo bacana. E aí comecei a tomar gosto pelo jogo. E fui começando a entender as regras, entendendo o que cada função fazia dentro de campo, o que cada jogador representava, enfim... E aí meu primeiro Super Bowl foi de 2006, 2007, né, onde o Indianapolis Colts ganhou dos Bears, né, acho que 31-17, se eu não estiver enganado. Foi o meu primeiro Super Bowl também assistindo. Exatamente, então assim, foi a minha primeira experiência que eu tive. Claro, eu assisti aquela temporada toda, né, lembro de poucas coisas, mas aquele jogo aquele Super Bowl ficou marcado pra mim, né, e desde então... eu comecei a acompanhar a NFL, comecei a assistir, tomei gosto pela coisa e paixão também, né? Porque é um esporte apaixonante. Cara, você tocou num ponto muito importante mesmo, Arão. É realmente muito apaixonante. Eu comecei a acompanhar por essa época também. Esse Super Bowl, cara, foi aquele que começou com um retorno de field goal, de kickoff pra touchdown. Né? O jogo já começou, exato. E o Devin Hester já retornou pra touchdown. Exato. Então, ver esse Super Bowl e falar, meu irmão, que jogada irada. Porque eu acho que eu nunca tinha visto um retorno. Eu fiquei maluco, assim. Então, me pegou de primeira. E, Arão, eu tava dando uma pesquisada pra gente fazer essa entrevista, e eu vi que você é um torcedor do Denver Broncos, é isso? Eu sou porque, assim, na verdade, é uma história um pouco engraçada. Não engraçada, né, mas tem um pouco de rancor. De rancor, eu diria, porque como eu assisti o Super Bowl do Indianapolis Colts ganhando, eu comecei a torcer pro Manning. Perfeito. Então, gostava do Manning, depois teve um outro título, um outro Super Bowl que eles perderam, né? Acredito, se eu não estiver enganado, acho que 2000 e... Enfim, eu sou ruim de cabeça. Foi 9, se não estou enganado. Isso aí. E depois veio quando os Colts mandaram o Manny Make embora, né? Pra trazer o Luck, né? E, cara, eu fiquei com um rancor do time mesmo, sabe? Eu falei, cara, não pode, o cara ganhou Super Bowl, chegou na final, enfim.
tem que respeitar a história dele e tudo, e da maneira que foi e tudo. E daí, ele, quando ele foi pros Broncos, eu comecei a acompanhá-lo também, né? E aí ele teve aquela temporada espetacular de 57 touchdowns numa temporada, enfim. E depois, claro, veio o título também de Denver, né? Agora já em 2015, 2016. Isso. E daí, quando ele se aposentou ali, ali eu fiquei. Falei, pô, não vou voltar pros Colts, né? Não vou voltar pros Colts, né? Vou ficar com Denver. E aí, tô aí sofrendo até hoje, né? Tô aí, pô, não tá numa boa fase, né? Mas... Sem QB, mas vambora, né? Fazer o quê? É isso. Eu ia até te perguntar isso, eu botei até no roteiro que eu montei aqui, pro final essa pergunta, mas já que você citou, vou te perguntar logo agora. O Denver Broncos, a gente tá falando aqui sem QB, porque a situação de QB do Broncos é realmente, depois do Peyton Manning, não acertaram mais nenhum. É. Mas tem um rumor aí de Aaron Rodgers no Denver Broncos. O que que tu acha disso aí? É um sonho, né? Um sonho de consumo, né? Cara, eu já ouvi falar também do Russell Wilson. E aí a gente tem um grupo, né? Eu tenho um grupo, né, com uns amigos que falam sobre NFL, Fantasy também. Aí me mandaram anteontem, que os Broncos estavam considerando forte o Garoppolo, né? O Garoppolo. Uhum. Aí eu falei, pô, é mais um ano de sofrimento, nós vamos sofrer de novo, né? Vamos sofrer de novo. Mas pô, o Aaron Rodgers seria maravilhoso, né? Eles deixaram passar no draft passado, né, o Justin Fields, né? Para pegar o Patrick Sutton. Então, assim, já, pô, já fiquei com raiva ali, porque a nossa defesa já era boa. Mas depois também o Fields não fez bons jogos, né? Apesar de ser o primeiro ano dele. Ainda, né? Apesar de ser o primeiro ano dele, não fez bons jogos em Chicago, mas eu queria o Fields, né? Eu queria o Fields, porque, pô, a gente precisa de um quarterback, a gente precisa de um cara, porque nosso time já tá praticamente montado, a gente só precisa de um quarterback mesmo. Claro, a linha de ofensiva também precisa melhorar um pouco, mas enfim. Isso é um pouco mais a fundo, né? Não, eu tô vendo que você conhece mais até do que eu imaginava. Pô, falou de placar de Super Bowl, falou quantos touchdowns o Manning lançou no ano que ele quebrou o recorde lá. Agora tá falando de... Pô, tô gostando de ver, tipo, é uma parada que realmente faz muito parte da sua vida, né, Arão? Uma coisa que você acompanha de fato. Eu gosto, né? Cara. Eu gosto muito de NFL. Assisto o NBA há mais tempo, mas o que eu gosto mesmo é NFL. Entendi. E assim, como é que você faz, né, pra conciliar a questão de acompanhar a temporada com a tua profissão, que a gente sabe que é uma profissão que bota você na rua o tempo todo, te bota pra viajar pra lá e pra cá, uhum, tem compromissos com horários parecidos e tal. É o quê? Telefonezinho no Game Pass? Isso, no... Game Pass, né? Porque assim, o Monday Night, o Sunday Night, normalmente eu consigo assistir. Tá. E o Thursday Night também, eu consigo assistir, né? Porque raramente são as vezes que a gente tem jogo de quinta-feira. Agora, aqueles jogos de domingo à tarde... Antes de até sair do hotel ali, eu tô ali assistindo, porque tem um tempinho, mesmo jogo 4 da tarde, eu tenho um tempinho, e depois os jogos que eu não consigo assistir, Game Pass, e aí assisto tudo que ficou pra trás, entendeu? Nossa, então você é aquele cara de acompanhar o que, pô, tá maluco. Até porque eu também tenho a Liga de Fantasy, então eu preciso estar atualizado também, né, por Fantasy, mas assisto também porque eu gosto, né, porque eu gosto de assistir, eu gosto de ver os jogos, e eu falo pra minha esposa, eu falo, poxa, domingo, às vezes a gente tem um domingo de folga em casa, ela falou, o que que a gente vai fazer? Eu falei assim, você, eu não sei, eu vou ficar na frente da televisão assistindo Super Bowl, assistindo NFL, o dia todo. Ela, mas você só tem um domingo de folga? Eu, amor, deixa eu te falar uma coisa, agora é só daqui a 6 meses, eu vou assistir, só em setembro eu vou assistir, você tá entendendo? Você tem ideia do quanto isso é raro, né? É raro isso, eu vou ter um domingo de folga, eu quero ficar assistindo meu futebol americano em paz, sossegado. Nossa, eu te entendo. Sabe, muito. Transmissão, pô, aí consigo assistir na própria ESPN, consigo assistir transmissão americana também, então, poxa, é um domingo pra mim muito bom quando, obviamente, não tem jogo, né? Cara, domingo já na NFL, a tarde inteira, o dia inteiro, né? É maravilhoso. Eu costumo brincar, quando a gente da TNT Sports transmitia a NFL, eu trabalhava domingo o dia inteiro. Só que era um melhor dia de trabalho, porque era o domingo inteiro produzindo conteúdo sobre a NFL. Eu tô tipo assim, pô, vou reclamar? Não vou. Agora, Arão, deixa eu te perguntar um negócio. Você foi a muitos jogos de futebol americano? Quais? Já. Eu lembro que você já foi, por eu te acompanhar em rede social também... Você foi no jogo do Bucks recentemente, não foi? Já, fui agora. Agora, nessa última... Nesse último... Um dos piores jogos do Brady na carreira dele, né? Tem os caras me mandando mensagem, sai daí, pé frio. Eu tô fazendo tudo que eu vim fazer aqui, eu tô fazendo. Entendeu? Não, mas eu já fui algum já. Eu vou pros Estados Unidos desde 2016, mais ou menos. Praticamente todas as férias eu vou lá, né? Fico uns dias... Algumas férias mais dias, outras menos dias, mas todo ano que eu vou em jogo. Já assisti o Miami, Dolphins e Patriots,
no estádio dos Dolphins, já assisti o Bucks duas vezes, quando o Cairo Santos estava lá e agora quando o Brady estava lá, já fui até Los Angeles assistir o Rams. No estádio novo? Não, no estádio novo não, eu fui um ano antes deles se mudarem, né? Ali era o último ano deles no Coliseu. Tava no Coliseu ainda. No Coliseu. Aí fui lá também e quero, e assim, tenho planos de assistir mais jogos aí, falta tempo mesmo, né? Essas férias agora foi quando eu fiquei mais tempo nos Estados Unidos e tive o azar de ter somente um jogo em Tampa, Jacksonville, Miami, não tinha jogo. Uhum. Né? E aí eu falei assim, não vou pegar avião para ir assistir em outro estado, e aí fiquei por ali mesmo. Até porque viagem com família também, né? Não é uma coisa simples. E assim, você tem uma ideia de qual foi o jogo mais especial para você? Desses que você visitou, assim, talvez o primeiro, ou talvez o que você foi o jogador que você mais gostava de ver, o do Brady, por exemplo, mesmo tendo sido o jogo ruim dele. Tem alguma partida que você guarda com carinho, que você acha que foi a mais especial? Das que eu assisti em loco, você disse? Das que você assistiu em loco, isso. Eu acho que foi o primeiro quando eu assisti, foi a primeira vez que eu assisti. E a sensação, como é que foi? Então, foi, cara, foi incrível, porque não é só o jogo, né? Tava todo mundo dizendo, meus amigos, falou assim, meu, você não pode chegar na hora do jogo e entrar e assistir o jogo. Chega lá 2 horas antes. Eu falei, mas fazer o que lá? Ele falou assim, você vai ver. Você vai ver que tipo assim, não é um jogo, é um evento. Aquilo ali é... Né? Eu falo assim, meu, é o domingo de jogo, sabe? É uma coisa que todo mundo se mobiliza nos estacionamentos, o pessoal fica fazendo os churrascos ali, ficam fazendo alguns jogos. Então eu fui com a minha esposa, né? E a gente, pô, passando ali, sentindo aquele clima de jogo mesmo. Foi incrível. Pô, foi maravilhoso. E aí, pela primeira vez, né, que eu vi o Brady, minha esposa gosta muito do Brady, tudo que ele representa, enfim, na verdade ela gosta mais também por ser marido da Gisele, é a verdade, e ela sabe que eu não torço também tanto pra ele, então ela, aí o Brady pegava na bola, ela ficava gritando do meu lado, e eu torcendo pros Dolphins, enfim, mas foi bem impactante, assim, esse primeiro contato, esse primeiro jogo ao vivo, assim, então esse é o que eu guardo com carinho, né, apesar de já ver Drew Brees, de ver o próprio Brady outras vezes, enfim, ver agora o Aaron Donald, que me impressionou, foi o jogador assim, que eu vi mesmo que me impressionou, o Alvin Kamara também, então... Eu tive a oportunidade de cobrir 2 Super Bowls, né? Então, pô, ver o jogador de perto, tipo, sei lá, eu lembro de ter visto o Von Miller. Pô, o Von Miller é enorme, cara. Tipo assim, tu fica, tu se sente cada um peteleco em mim, eu quebro meu braço, sabe? É tipo isso. Eu tive a oportunidade quando o Cairo tava lá, em Tampa, aí eu fui lá, aí troquei camisa com o Cairo, né, tudo, levei uma camisa do Flamengo, que ele é flamenguista também, e ele é a 5, eu sou a 5 também, então a gente trocou camisa, tudo, e quando ele saiu, ele pediu pra mim ficar ali no espaço reservado pra família, então eu tava ali com outros jogadores, é como se eu fosse da família dele, então eu vi outros jogadores, o Fitzpatrick, que na época tava lá também, acho que era o QB reserva dos Bucks, enfim, eu vi alguns jogadores, o Mike Evans, eu vi alguns jogadores, falei, cara, tudo de perto assim, sabe, mas, pô, naquele espaço com família, e eu como sou atleta também, que pô, acabou de sair de um jogo, você tá cabeça quente às vezes e tudo, então assim, não incomodei ninguém. Mas, pô, aquilo pra mim foi especial também, né? Porque eu tô ali naquele ambiente que eu tô acostumado dentro do meu mundo, mas, pô, vendo outros jogadores assim, foi bem legal, foi bem especial. Dessa vez você tá do outro lado. Dessa vez você tava vivendo a experiência de um fã, né? Coisa que você já tá acostumado a ser sempre o cara que as pessoas querem tirar as fotos, querem falar. Nesse momento você tava sendo outra pessoa, né? Exatamente. Então foi bem legal também, foi bem impactante também. Irado. Além desse dia aí com os jogadores, você teve algum contato com mais algum jogador? Tipo... Cara, eu tive no Maracanã, né? Uma vez três jogadores do Giants vieram, né? Foi o Sterling, o... Saquon Barkley e o... Não, tinha outro. 4, acho que era o Ingram, que isso, é o Tyrene, e o Daniel Jones, e o QB, eu acho. Acho que foram os 4. E eu tava ali, né, e... A gente tava chegando no estádio e eu vi aqueles caras. Falei, cara, eu conheço aquele cara ali. Falei, pô, o Saquon Barkley é ele, parece ser ele. Aí e ele é uma pessoa olhando, muito única, né? Forte demais, meio baixinho assim. Baixinho, e eu falei, os 4 assim, um do lado do outro. Eu falei, pô, esses caras aí. Aí, pô, antes de entrar pro vestiário ali, eu não tive muito contato, mas aí eu pude ali falar com eles rapidinho, tirar uma foto com eles ali, coisa rápida e tudo, mas foi bem legal, velho, foi bem legal. Maneiríssimo, eu lembro dessa época que eles foram lá no jogo. Foi bem aleatório isso, né? Do nada apareceu os caras lá. Pois é. Tomei um susto também. Agora, Arão, passando um pouquinho para também teu lado profissional como atleta, a gente sabe que a forma que você vê o jogo não é igual de quem nunca pisou no campo de futebol profissionalmente, né? Então, assim, você acha que existe alguma coisa
que você pode pegar de um jogador de futebol americano? Tipo, não digo característica de com a bola, mas assim, talvez uma leitura de jogo. Tem alguma semelhança ou você acha que são coisas muito diferentes? Não, assim, propriamente dita no jogo, é diferente, né? Porque é um esporte que para bastante, que você faz uma ação e tem uma pausa, que você pode ser substituído. O nosso futebol é muito mais intenso, é muito mais dinâmico, é muito mais tomada de decisão rápida, né? Mas depois você vê que mesmo parando, você vê que os jogadores meio que se parecem, né? Porque assim, eles têm que sair de uma frustração. Às vezes o cara lança uma pick six, né? Um quarterback e daqui a pouco, daqui 2 segundos, ele tem que estar ali de novo no campo como se nada tivesse acontecido, né? Obviamente ele tem a pausa, mas é como se a gente errasse um passe ou errasse um gol e falasse, meu, daqui a pouco vai ter outra chance e eu tenho que estar aqui de novo. Então assim, a mentalidade dos jogadores, a forma com que eles trabalham, né? Que eles estão sempre... no máximo, porque como são 32 times, apesar de ter 53 jogadores, né, 55 jogadores em cada elenco, são poucos os atletas ali, né? Porque se você não tiver no seu máximo, vai vir outro e vai te engolir. É verdade. E lá, uma coisa que eu aprendi também vendo aquele seriado que fala dos treinamentos, como é que era da pré-season deles, Hard Knocks, isso. Que eles não têm meio que compaixão com o atleta, né? Eles têm que mandar embora e vai embora e tchau. É um negócio. Melhor. É um negócio. Então, assim, eles têm que se manter sempre no alto nível, têm que se doar ao máximo. Então, assim, essas coisas eu tiro, porque isso serve não só para o esporte, mas para a vida, né? Que você tem que estar no seu melhor, você tem que estar sempre, você vai ficar frustrado ou você vai fazer um grande lance e vai passar, meu amigo. Você tem que se preparar para o próximo lance, tem que estar focado sempre. Então, nessas coisas, assim, dá para retirar. Maneiro. Agora, falando especificamente sobre até o cara que eu tô usando a camisa, né? Eu tô usando a camisa do Tom Brady, porra. Que eu tive a oportunidade de ver o Super Bowl, que ele deu aquela virada histórica contra o Atlanta Falcons, né? Você tava lá? Eu tava lá. Então, a sorte, né? Eu vi Tom Brady e Peyton Manning serem campeões, cara. Eu sou muito sortudo. O Peyton Manning, inclusive, encostou no meu ombro, viu, Arão? Olha, bateu uma invejinha bem agora. Bateu uma inveja aqui. Nunca mais lavei esse ombro que fede até hoje. Mas a parada que eu ia te perguntar é... Pô, o Brady se aposentou, uma notícia que a gente já esperava, mas não esperava, né? Aquela que pega a gente de surpresa. Eu queria saber o seguinte, você considera ele o maior de todos mesmo? E eu sei que, assim, é uma visão minha sobre o Brady. Eu acho ele o maior de todos, mas também muito pela longevidade e pela seriedade que ele encarou a profissão dele, né? Como ele transformou a carreira dele, principalmente depois de 40 anos. Você tem esse exemplo nele também? Imagino que sim, né? Você até falou mais cedo que, pô, você torce pra caramba por ele. Ele é uma referência no esporte pra você? Sem dúvida, né? Ele é uma referência no esporte pela longevidade, né? Como você já disse, pelo alto nível que ele mantém há tanto tempo, né? Por ele estar sempre bem fisicamente, você vê que raras foram as vezes que ele estava lesionado, que ele estava sentindo alguma coisa. Então, alguma coisa ele faz extra-campo para que ele se mantenha sempre em nível de jogo, né? Tem até um seriado agora que lançou dele, né? Man in the Arena, que eu vou assistir. Então, assim, você sabe que alguma coisa esse cara faz diferente, alguma coisa esse cara ele tem que os demais não têm. Ah, ele pode ser privilegiado em alguns aspectos, sei lá, de não tomar muita pancada, ou enfim, porque é do jogo, né? Você torcer um joelho não tem a ver com nada. Você vai lá, o cara cai em cima do seu joelho e torceu, meu amigo, não tem o que fazer. Ele pode ter essa sorte, mas também ele tem que quando aquilo que está dentro do alcance dele, ele faz. Então, tudo que está dentro do alcance dele, ele faz. Então, não tem o que falar dele, né? Depois, claro, os títulos e tal. Assim, eu sei que vai ter muita gente agora que vai ficar com raiva de mim, mas não é que eu não considere. Com certeza, ele é um dos maiores, né? Do jogo, né? Mas, poxa, a gente que acompanha a NFL há bastante tempo, a gente sabe, né? De muita coisa que aconteceu. Agora, no nosso grupo também teve uma jogada que foi considerada, acho que é trick play, né? Isso. Em 2002, acho no primeiro Super Bowl dele, que foi contra o Oakland, que ele foi lançar a bola e na hora que ele tava aguardando, o cara deu um sack nele e aí a bola soltou. Hã? A famosa Tuck Rule, o jogo da neve. Isso, esse jogo mesmo. É. E aí o juiz considerou que ele não foi fumble, que foi passe incompleto. E que se, obviamente, não tivesse sido aquele lance, ele não teria ido pro Super Bowl, porque o jogo teria acabado ali. Isso, enfim, aí. Muitos jogos a defesa ganhou pra ele, até agora esse Super Bowl, agora que o Russell Wilson lançou a bola na linha de uma jarda e a defesa ganhou. Foi uma loucura. Entendeu? Então, assim, beleza, ele ganhou, mas a gente sabe que tem muita coisa que envolve
que não foi só ele, né? Ah, foi o Brady que ganhou. Não, não. Tem muita coisa que envolve. Agora, não dá para tirar os méritos dele, né? Que ele, quando derem uma brecha a esse jogo agora contra o Los Angeles Rams também, foi mais uma demonstração disso, que deram uma pequena chance para ele e ele tava lá. Quase que o homem virou. Vai me dar chance? Eu vou... Ele é bizarro. Eu vou atrás, entendeu? Então, assim, é legal, velho. É legal, assim, eu considero ele um esportista nato e dos grandes, sem dúvida nenhuma. É, o que mais me espanta nele, cara, é essa vontade de vencer. O cara já ganhou 6, 7 títulos, ele continua como se ele não tivesse vencido nenhum, né? Tipo assim, pô, que apetite é esse, cara? Pô, sossega, deixa os outros ganharem, entendeu? Tipo, pô, caramba, e o que me pegou também, eu tava falando até com os meus amigos, que ele cresceu muito no meu conceito, foi que ele saiu de New England e ele conseguiu ganhar, cara, em Tampa. Entendeu? O time de Tampa era um time, ok, beleza, tiveram contratações, enfim. Mas ele chegou lá e ganhou, entendeu? O que você vai falar do cara? Ele chegou lá e ganhou. Ah, ele teve ajuda? Claro, todo mundo tem ajuda, às vezes, a não ser no tênis, né, teoricamente. Verdade, mas ninguém ganha sozinho, né? Ninguém ganha sozinho, porque é um esporte coletivo, muitas vezes, obviamente. Ele não defende, então ele precisa mais da defesa do que outros esportes, né? No caso, futebol, por exemplo, eu posso atacar e defender. Então, né, beleza, ele não, mas... Você faz isso bastante, né? Mas ele não, ele chegou lá e ganhou. Então eu tava até falando com o Renê, eu falei assim, cara, ele subiu muito no meu conceito porque, cara, ele chegou, foi pra Tampa e venceu. Se entendeu? Provou, né? Se provou. Eu pensava que, como acho que muita gente pensava que era um sistema do Belichick também, que tinha muita a mão dele ali. Perfeito. E tal, mas, enfim, você viu que também que ele tem, pô, muito mérito, né? O cara não é assim, o cara chega lá num time novo, sistema novo, jogadores novos, e o cara vai lá e vence, não é pra qualquer um, não. Esse ponto dele ter se provado, ter vencido fora do Patriots, assim, meio que arrematou de vez, né? Fica difícil, o currículo do cara é muito pesado. Agora, você tocou no ponto que você falou com o Renê, tem mais alguém no elenco do Flamengo que acompanha a NFL contigo, que divide essa paixão com você, ou uma galera meio... assim, eu sou o que mais gosta, né, de NFL, mas assim, o Renê assiste também, o Everton Ribeiro também assiste um pouco, assim, a gente tem alguns jogadores lá, na época, um pouco mais pra trás também, o Márcio Araújo, né, gostava de assistir também. Eu vi uma entrevista que você deu pra ESPN, que você falou que ele seria um bom quarterback reserva. Faz tempo essa entrevista. Pô, foi 2016, eu acho. Eu tava pesquisando, tava vendo. Então, assim, tem esses aí que eu divido um pouco, né, e tem outros grupos também, outros jogadores aí de outros clubes. Tem outros times, né, tipo o Cássio, por exemplo. O Cássio é um fã de NFL, né? De NFL, aham. Tem o próprio... o próprio Elton Leite agora, que tá em Portugal, que tá no Benfica, né, que é um amigão meu também, que gosta de NFL. Tem o Bruno, ex-goleiro que era do Palmeiras, tá aposentado também, então que gosta de... Até comentou na ESPN. Exato, até comentou também. Então, assim, a gente tem alguns jogadores que eu conheço, né, que é do meu ciclo de amizade, que a gente troca bastante ideia sobre a NFL. Perfeito. Ó, pra gente chegar na parte final da entrevista, Arão, pra não tomar mais o seu tempo, eu queria fazer uma brincadeirinha com você. É o seguinte, você vai montar o seu ataque ideal e a sua defesa ideal, certo? Certo. O ataque ideal vai ter um quarterback, um recebedor, um wide receiver, né? Um tight end e um running back. Não precisa ser um ataque completo. Só essas 4 posições. Os caras que... E aí pode ser quem você viu jogar e você prefere, ou quem você não nem necessariamente viu, mas, pô, sabe da história e queria ter visto, assim... Você vai escolher seu ataque dos sonhos. Diz aí, começando pelo quarterback, quem seria o seu quarterback dos sonhos? Cara, o meu quarterback foi o que me trouxe ao jogo, né? Eu vou escolher o Peyton Manning, foi o cara que, quando eu comecei a assistir, ele que me encantou. Na verdade, eu vi ele e fiquei encantado com o jogo, com a forma que ele jogava, tudo. Peyton Manning é o meu quarterback. Recebedor, wide receiver, né? Então, wide receiver, cara, tem alguns bons, né, que eu vi jogar, Megatron... Julio Jones. Tem cara, muito cara bom, né? Mas eu gostava muito de ver um cara que é dessa mesma época dos Colts, né? Red Wayne. Pô, tá maluco. Caramba, esse cara, eu gostava muito de ver o jogo dele, eu gostava muito da forma que ele jogava, sabe? Ele tava sempre ali, não dropava a bola, enfim. Era um cara confiável, né? Então, assim, eu vou ficar com ele. Beleza. Bem nostálgico pro torcedor do Colts esse começo de ataque aqui. O tight end, você vai com quem? Cara, tem muita gente boa também. Tem muita gente boa. Mas assim, eu fico entre Gronk e Kelce.
Eu vou pegar o Gronk, porque o Gronk eu acho que ele é mais... Como é que eu posso dizer? Dominante. É, dominante, sabe? Naquele tempo dele, as lesões atrapalharam muito ele, sabe? Ele teve muita lesão, enfim. O Kelsey é um jogador zaço também, né? Mas eu vou ficar a com o Gronk. A gente sabe bem, né? Tá na nossa divisão. Eu torço pro Chargers, Aaron. Eu nem quis falar isso. Chargers? Nossa! Cara, eu vou te falar, mas você tá com um quarterback aí que não, me encanta, viu? Tô feliz, Você tem um quarterback que me encanta. Se você olhar ali no cantinho, tem até o capacete dele aqui. Eu sou apaixonado pelo Justin Herbert, mas assim... O meu dos Broncos tá ali. O meu dos já sofri tá ali. Muito, viu, Aaron? Então eu sei muito bem também desse Travis Kelce aí, que o que ele faz de touchdown no Chargers é brincadeira. Não é? Ah, pra fechar, running back, então. Running back... Running back eu vou de atualidade, de um cara que eu gosto assim que... Não vou de atualidade, né? Eu vou de um cara também nostálgico. Antiguidade é posto, hein? Eu vou de Adrian Peterson. Nossa! Eu vou de Adrian Peterson, nossa, porque esse cara... Até hoje ainda, pô, eu vou no YouTube e fico pegando os highlights dele e, poxa, ele jogava demais, tá louco. Poxa. Que jogador, velho. Que jogador. Adrian Peterson foi MVP... Não tem muito tempo, né? Acho que 2012, não lembro exatamente. Isso. Quase carregou o Vikings pros playoffs, jogando praticamente sozinho naquele ataque. Então, sim. Pô, um dos melhores que eu vi jogar mesmo. O que o Derrick Henry tá fazendo também é de tirar o chapéu, né? Perfeito. É um que seria uma ótima escolha também, porque então, eu ia escolher ele, porque eu gosto de corredor, de running backs, na verdade, que correm com a bola, sabe? Eu não gosto muito desse cara que fica recebendo a bola muito e tal. Também é um outro estilo, né? Sim. Mas pra mim, running back tem que ser running back. O cara tem que abaixar a cabeça e meu irmão, né? Sai da minha frente. Em outras palavras, é isso. Tu gosta da porradaria ali. Né? É isso. Ai, cara, coisa linda. Ó, sobre o Super Bowl agora, já que a gente tá fazendo esquenta do Super Bowl, eu não posso sair daqui sem te perguntar sobre o jogo. Você acompanhou a temporada, obviamente, como você falou. Sim. Aí, da sua maneira, né? Não podendo ficar nos domingos de bobeira, né? Quando tem a oportunidade, fica. Mas, obviamente, você tá sabendo de tudo. Quero saber, você tem algum favoritismo pro Super Bowl? Aí, sem ser como fã, tentando analisar o jogo. Tem algum time que você acha que vai levar vantagem? Cara, eu acho que o time do Rams tem um favoritismo. Porque tem jogadores mais qualificados. Pô, Aaron Donald, duas vezes jogador de defesa do seguida. Você tem o Ramsey, que é o melhor cornerback da liga. Você tem o Von Miller, que já foi MVP de Super Bowl. Então, assim, você tem o Cooper Kupp, que, pô, acabou de bater 2.000 jardas. Você tem o Odell Beckham Jr., que, entendeu? Que você joga a bola pro alto nesse time, né? Exato. Você pô, joga a bola pro alto, ele pega. Entendeu? Então, assim, eu acho que eles são favoritos, apesar do Joe Burrow tá jogando muito, né? Esse cara tá jogando muito. Nossa, demais. Esse cara tá jogando demais. O time do Cincinnati também tem um grupo de recebedores muito bom, né? Verdade. Jamar Chase, Ty Higgins, pô, Tyler Boyd, é muito bom. Joe Mixon tá jogando muito também. Mas é, teoricamente, o primeiro ano do Joe Burrow, né? Porque ano passado ele se machucou, né? Ele teve uma lesão aí de cruzado, voltou melhor do que nunca. Graças a Deus... mas eu acho que o favorito é o Rams. E sua torcida fosse... também pra eles ou vai ficar pro Bengals? Minha torcida é por conta do Von Miller, né? E porque eu já fui assistir um jogo do Rams, né? Eu já fui lá assistir um jogo do Rams, eu já fui ver, pô, o Von Miller que era do time que eu torcia. Então, assim, eu vou ficar com o Rams por conta dessa situação. Perfeito. Boa escolha também, gostei. Von Miller eu também sou muito fã, não tem nem como. Foi meu rival de divisão por muito tempo? Foi. Mas também é um cara que é aquele cara que ultrapassa a rivalidade, a gente respeita. Exato. Agora, uma pergunta aqui, Aaron. Qual seria seu Super Bowl ideal? Tipo assim, os dois times que você mais gostaria de ver se enfrentando. Pode ser time, por exemplo, pode ser o Broncos do Peyton Manning contra o... Pode ser o Super Bowl que você quiser. Pode pegar um time de um ano, montar com o outro. É difícil, hein? É difícil. Ah, cara, pô, aquela lavada que o Seahawks me deu no Super Bowl. Dói até hoje, 45 né? 45-10, né? Foi isso? Acho que 42-8. 42-8, não, acho que a gente chegou a fazer 10 pontos, eu acho. Deixa eu ver certinho aqui, ó. Tô tentando botar 10 pontos aí. Broncos Super Bowl, vamos lá. 45-10, se eu não estiver enganado. Cadê? 43-8, Arão. 43-8. Não foi, não teve, dois, não teve 10, não. Não teve, não teve. Então, se eu tivesse, porque assim, eu queria uma revanche contra eles, contra aquele time, sabe? Apesar de ser um timaço também desse Hawks, né? Claro. O Russell Wilson tava voando também. Aquela defesa histórica. E queria colocar esse time dos Broncos, que foi campeão do Super Bowl, porque nós tínhamos uma defesa mais forte, um ataque não tão forte assim, mas uma defesa, cara, defesa ganha campeonato, pode falar o que for.
É aquela frase clichê, mas é verdade, né? É, mas é defesa ganha campeonato. Então, assim, eu queria ter essa revanche, sabe? Fica aquele sentimentozinho de, poxa, velho, eu quero bater. Inclusive, esse título do Broncos, né, no Super Bowl 50, só aconteceu por causa da derrota humilhante no Super Bowl 48, se não estou enganado. Porque, cara, o que aconteceu? O John Elway tinha um planejamento montado para ter um ataque muito forte. E aí ele foi amassado no Super Bowl, né? Sim. A primeira jogada daquele Super Bowl é o Peyton Manning, o snap vindo todo errado pro Peyton Manning. É. E aí, a partir disso, ele resolve fazer o seguinte, ele fala, pô, já entendi, não é meu ataque que vai me fazer ganhar, é a minha defesa. Exato. E aí ele vira todo o foco do time pra defesa, o Peyton Manning também vai caindo de produção, porque ele vai chegando numa idade. Sim. Então, assim, só o Broncos aprendeu com aquela derrota, né? Então, seria um dos maiores duelos defensivos da história da NFL se ele tivesse um Super Bowl com aquela defesa do Broncos enfrentando aquela defesa do Seahawks. Exatamente. Ia ser a no-fly zone contra a Legion of Boom, ia ser um jogaço histórico. Baita Super Bowl, Aaron, gostei dessa escolha. E, cara, é isso. Não tem muito pra onde correr, já pra não tomar mais teu tempo também. A gente já falou que esse papo aqui eu ficava horas e horas. Eu ia falar isso, né, Aaron? Se deixar a gente aqui, amigo. Se quiser continuar essa entrevista outro dia, a gente continua, porque, pô, pra falar de NFL, cara, é... E aí, outra, e achar uma pessoa também que gosta tanto quanto eu, que lembra das coisas tanto quanto eu, então, assim, pô, é maravilhoso, cara, porque você lembra de uma coisa que eu não tô lembrado, às vezes eu lembro de uma que você não lembra, e a gente fica trocando experiências, é... Pra mim é fascinante, sério. Perfeito. Mesmo. Quando me falaram que você era fã de NFL, eu confesso, ó, vou até abrir meu coração aqui, eu tava muito nervoso pra fazer essa entrevista, porque, pô, é um projeto muito legal, uma coisa muito maneira, pô, você é um cara que eu admiro demais, já te falei isso, enfim, você joga no meu time, pô, tá maluco? É uma loucura isso. Mas, assim, eu tava muito tranquilo, porque eu sei que de NFL, pra falar de NFL com quem gosta de NFL, é a coisa mais fácil do mundo, cara. É. A gente começa a falar, e aí, quando vê, a gente já tá aqui há mó tempão trocando ideia, falando sobre as nossas experiências, sobre os jogos que a gente viu, os jogadores que a gente gostou, quem não gostou. Isso aí não tem coisa melhor. Então você que tá assistindo a gente, chama teu amigo também pra ver essa live aqui. Não precisa ver no momento que ela tá saindo, pode ver depois. Conversa com seus amigos sobre a NFL. Chama aquele amigo que você sabe que vai gostar, porque tem cara que você... Tu tem isso também, Aaron? Algum amigo teu que você fala, mano, você tem a cara da NFL, cara. Vem aqui ver isso aqui, por favor. Você também é esse cara que gosta de agregar com a galera? Aham, eu chamo, eu influenciei até meu pai. Meu pai começou a assistir a NFL por causa de mim. Meu pai vinha pra minha casa aqui, aí ele... E aí, filho, vamos assistir o quê? Vamos assistir o quê, pai? Hoje é dia de NFL. E aí ele começou a tomar gosto por aquilo. Hoje ele, na casa dele, ele assiste. Pô, filho, eu vi os Broncos jogando, porque eu sei que você torce e tal. Também fiquei ali na frente da TV, perderam, né, e tal. Não sei o quê, ele sabe que eu fico um pouco triste, né, quando perde. É lógico. E, pô, não sei o quê, mas quase ganharam e tal, não sei o quê. Então, assim, eu consigo conversar até com meu pai sobre isso, né? Então eu consegui influenciá-lo também a assistir. Pô, é bem legal também. Então agora eu já tô fazendo até cara de pau de vou ter que marcar um dia pra gente ver NFL junto, hein, Aaron? Pô, tem o que dia acontecer, que quiser. Hein? O dia que tem que quiser, acontecer, o hein? Quiser, o dia que quiser. Pô, tem que acontecer. Tá marcado. Se tiver uma folga minha aqui, ainda te convido aqui, a gente, pô, faça um churrasquinho aqui em casa. Não, isso aí não. Ligamos, não posso... ligamos a televisão aqui, aí, pô, batemos resenha, assistindo o jogo. Não. Domingo de NFL, domingo de NFL. Desculpa, Aaron, eu não posso ser seu amigo assim. A gente não pode ter essa intimidade, Aaron. Tem que ter uma distância. Você é meu ídolo, cara. Você não pode ser meu amigo assim. Tem que ter uma distância, entendeu? Tem que ter uma distância. Eu ia até te mostrar uma coisa. Você acha que você já viu? Eu mostrei pra você na internet, nas redes sociais. Mas, pô, esse é o tamanho... Entendeu? Pô, que bacana, velho. Que esse bacana. É o tamanho, tá ligado? Tipo assim, o Flamengo tem jogador, vamos ser sinceros aqui, o Flamengo tem jogador fantástico no time inteiro, mas a minha camisa é tua, pô. Pô, obrigado, velho. Entendeu? Obrigado. Realmente, obrigado. Tá sendo, de fato, um momento muito, muito legal pra mim, assim, porque é o que eu falei, cara, você é uma pessoa que eu admiro demais dentro e fora de campo, é um dos caras que eu mais gosto nesse time do Flamengo, desde muitos anos, né, não é uma coisa de agora, desde quando você chegou no Flamengo. E, pô, a gente ter essa paixão em comum é algo que me deixa muito feliz, porque eu sei que você gosta muito, eu gosto muito também. Então, pô, poder trocar essa ideia com você na plataforma que a gente tá, no YouTube da NFL Brasil. Sim. Pô, a gente tá no YouTube oficial da NFL Brasil, cara. Pô, é muito chique, sabe? Muito especial, cara, eu vou te falar que eu tô me sentindo honrado, velho. Obrigado mesmo pelo carinho, pela admiração, pela torcida de sempre. Pô, você é um cara que eu tô aprendendo a gostar, não vou ser sincero. É verdade, pô, é verdade. Pô, não vou falar que te conhecia, não vou te falar que, pô, conhecia o Beltrão desde o início. Não conhecia, mas, poxa, velho, depois a gente começou a ter contato e aí agora vendo essas coisas em comum, pô, com certeza a nossa amizade aí vai crescer e a gente vai poder assistir um filme junto, fazer um churrasco, bater papo de NFL, chamar a galera, montar um grupo de fantasy, enfim. vamos poder conversar bastante aí. Aliás, sobre fantasy, só pra gente fechar, tem muitas ligas? Você é daqueles caras que é maluco de jogar 5 ligas diferentes ou você é uma liga só focado?
Então, esse último ano eu joguei duas, na verdade três, né? Mas uma, como era só draft, então a gente não fazia transação, não fazia nada, era só okay. draft, e aí ficava os melhores ali, ficavam até o final. Entendi. E depois joguei duas, né? Joguei duas. Uma que é Dynasty, né? Que é Dinastia, né? Eu tenho também, eu jogo uma também. Que é Dinastia, e uma outra que não é Dinastia, né? Aí agora essa outra, acho que acabou, e vai ficar só Dinastia, né? Que é mais legal também, que você tem que fazer planejamento futuro e tal. Exato, o negócio é pensado mais pra frente. Mas é isso, Arão, coisa linda, amigo. Obrigado mais uma vez pela sua presença. Pô, já disse que várias vezes, também não vou ficar falando toda hora, mas é uma honra de novo receber você aqui. Enfim, seja, porra, a casa é sua aqui na NFL Brasil, eu falo isso com tranquilidade. Quando a gente tiver outra oportunidade, vai ser uma honra recebê-lo de novo aqui, seja eu, seja o Rafão ou qualquer outra pessoa aqui da NFL Brasil. E é isso, cara, deixa um recado. Quer arriscar um placar, Arão? Quer arriscar um placar pro Super Bowl? Não, já falou que placar é difícil, né? Placar é difícil. Não quer se complicar, muitas, né? Não é que não quero me complicar, não. Eu acho que o Rams ganha, mas pode falar placar assim, é complicado, é muitas variantes, né, no muito, jogo. Também muita pontuação diferente, né? Eu não tenho medo de arriscar um placar, não. Sei lá, colocar... Eu espero que, torço para que seja um Super Bowl de muitos touchdowns, né? Então, eu vou colocar aí, sei lá, 30-27, o jogo decidido ali no finalzinho, pô. Sei lá, pra gente poder ficar ligado na telinha até os últimos minutos. Uma prorrogação também não pega nada, né? Não tá ruim, não, uma prorrogação. Eu vou colocar aí 30-27 pro Rams. É isso, então. 30-27 pro Rams é o palpite do Ilharão. Eu vou pegar o palpite de todo mundo, hein? Vou pegar o palpite de todo mundo. Não venha você achando que eu só vou colocar o Arão na berlina, não. Todo mundo que passar pelo esquenta Super Bowl vai ter que dar o palpite pro jogo. Gente, esse foi o Ilharão, que eu já dei o currículo aqui um pouco também dele. Campeão da Libertadores, bicampeão da Libertadores, campeão mundial, campeão tetracampeão estadual, campeão bicampeão brasileiro. Bicampeão brasileiro, não? Ou tem mais um? Bicampeão brasileiro. Enfim, multicampeão pelo Flamengo, ganhou pelo Corinthians, igual por todos os clubes que ele passou. Pra falar um pouquinho de NFL também. Fã de NFL, como todos nós, né? Então, assim, você tem gente que, porra, é campeão de tudo aqui no Brasil e gosta de NFL também. Então, é isso. Espero que vocês tenham curtido também esse papo. Foi uma honra trazer isso pra vocês também. Amanhã tem mais. A semana inteira também a gente tá na cobertura. Já estamos fazendo aí desde segunda-feira. Também no Instagram tem cobertura exclusiva. No YouTube tem outros programas aqui, além do Esquenta Super Bowl. No TikTok tem cobertura também. No dia do jogo vai ter uma cobertura exclusiva. A gente tá com programas com estúdio. Arão, a NFL Brasil tá com estúdio na Califa, tá? Caramba, e esse é o tipo de convite. Amigo. Esse é o tipo de convite que me agrada. Isso aí tem que chegar, isso aí tem que chegar. Isso aí é o tipo de convite que me agrada, entendeu? É isso, Arão. Obrigado pela sua participação mais uma vez, amigo. Pô, prazer falar com você. Até a próxima. Valeu, meu amigo. Foi um prazer estar com vocês. Pô, sempre que receber o convite aí, vou tá disposto aí a bater um papo sobre a NFL. É muito bacana estar com você, em particular, também. Então, um grande abraço para todos aí. Um grande abraço para todos os fãs de NFL. É isso, rapaziada. Esse foi o William Arão. Esse foi o Esquenta Super Bowl. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, compartilhar a live, mandar para todos os seus amigos, que essa resenha foi maravilhosa, galera. Pô, vocês não vão fazer isso com a gente, né? O papo maneiro sobre a NFL, com dados, com pô, curiosidades e tal. Enfim, compartilha com a rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Amanhã tamo de volta. E é isso, galera. Eu fui. Um grande abraço. Valeu.